aí, cara. Você é o cara, viu? Você tem a senha, você faz os vídeos mirabolantes, quando vai louca. Ué, tá bom, meu brother? Bora cá, um vídeo de força alienígena. Te comento que eu já comi foi as vitaminas pra me curar do... Ué, fica imune. Câmbia no motor. Tá bom, meu brother? É os guri, pai.